Fala, gurizada, beleza? Bom, infelizmente eu não consigo botar a câmera muito mais perto para mostrar para vocês as coisas, porque o ângulo dessa lente aí ela é mais focal, então quando eu quiser mostrar de mais de perto eu vou ter que chegar mais perto de vocês para poder mostrar. Enfim, no vídeo de hoje eu vou mostrar a substituição do terminal de direção, da caixa de direção do Chevette, terminal de direção e da barra axial. De um tempo pra cá, o meu carro ele veio apresentando cada vez mais barulhos quando eu freava o carro e quando eu estressava muito o volante. Então eu quis analisar o que estava acontecendo. Eu botei o carro no macaco, né? Ergui o carro com o macaco, tirei a roda e comecei a olhar o que tinha ali, se tinha alguma coisa frouxa, se tinha alguma peça quebrada, né? E eu analisei que ele estava com alguma folga na barra de direção. O carro, desde que eu comprei, ele já apresentava uma folga no volante, uma folga de um tanto assim, que não é pouco, né? Mas eu não dei muita bola e isso foi se agravando com o tempo, conforme eu andava com o carro, pegava... Enfim, conforme eu andava com o carro, pegava estrada de chão, estrada de terra, acabava que essa folga aí, conforme ela trabalhava, ela ia aumentando. Enfim, eu comprei essas duas peças para substituir, eu vou mostrar para vocês. No caso, eu já troquei, vocês vão acompanhar no vídeo agora como ficou, como foi feita a substituição dessas peças. Se não ficar claro alguma coisa, vocês podem perguntar nos comentários, tá? Infelizmente, como eu estava gravando sozinho, eu coloquei a câmera parada e nem tudo eu consegui mostrar perfeito para vocês, tá? Então, qualquer coisa deixa nos comentários aqui que eu vou responder, tá? Primeiro eu quero ver se eu consigo tirar essa... Deixa eu ver se for a cor aí. Aí. Essas presilhas para poder tirar a coifa do lugar. Dá uma olhada, pessoal. Oh, meu Deus, deixa eu ver como eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Olha o movimento que ela faz. Eu não poderia fazer isso. Movimentar assim. Com a mão, né? Tão frouxa. E ali onde ela encaixa, eu também não poderia se mexer. Que não vou conseguir mostrar. Precisa fazer força para mexer nesse sentido. Mas a roda mexe assim, ó. Ela não pode ter folga nesse sentido. Nenhuma. Zero tem que ser. O pneu novo. Eu vou tentar afrouxar isso aqui agora. Na verdade eu vou ter que tirar aqui antes. Então eu vou erguer o carro primeiro. Primeiro eu vou ver se a peça é a mesma, né?
Também esse plástico aqui para proteger. Essa é a mesma rosca aqui. Perfeito. Aqui pelo menos é. Na ponta. Ver se ela solta fácil agora. Tá soltando fácil, eu não sei se isso é bom ou se é ruim. Se tirar tudo que ela tá fazendo cair. Falso. Isso aqui também era autotravante, só que tem tanta sujeira aqui que não dá pra ver muito bem. Deixa eu mostrar. Dentro ali é azulzinho, ó, tem um nylon pra travar. Ai. É maior que 19. Ferrou. E agora, será que tava gravando? Bom, não sei se tava gravando, eu tirei aqui. Foram 24 voltas. Tem que lembrar de decorar esse número, senão tu perde o alinhamento do carro se tu rosquear menos ou mais e não for mandar alinhar em algum lugar. Tá? Esse aqui saiu, ó, tava estourado completamente. Tá com folga aqui e folga nessa outra peça que eu já vou tirar pra mostrar pra vocês. Ó que mole que tá, ó. Olha a diferença pro novo, ó. Nem consigo mexer assim com a mão. Deixa eu ver. E agora essa outra peça eu vou ter que tirar ali do carro. A velha, né? Deixa eu abrir aqui. Ó, não pode ter folga nenhuma aqui. É minha mão que tá mexendo, mas não existe folga nenhuma aqui. Botar o parafuso antigo. Não veio nenhum novo com o jogo. Essas duas peças aqui eu vou trocar, ó. O terminal de direção e a barra axial. Tá. Outra coisa que eu quero conversar com vocês. Não quer dizer que se seu carro tá com algum barulho na direção dele, quando freia,
quando passa em buraco ou coisa assim, que o problema vem disso aqui, tá? Então fiquem ligados, se você não tem nenhum conhecimento em mecânica, é completamente leigo, não é uma pessoa que fuça, que procura aprender ou achar os defeitos das coisas, eu aconselho você a levar em um mecânico, né? Uma pessoa que entende disso aqui, que com certeza ele vai achar o defeito muito mais fácil do que você. Talvez eu não tenha achado todos os defeitos que tem ali, o principal eu achei, tá? Mas se você é uma pessoa leiga, eu aconselho que procure um profissional, né? Às vezes você pode estar substituindo isso aqui e não dando o aperto necessário, ou apertando demais, porque apertar demais alguma coisa também pode danificar o seu carro, tá? Então tomem cuidado. E outra coisa, né? Como eu já disse, não quer dizer que isso aqui seja o que vai substituir essas peças, seja o que vai resolver o problema de você, tá? Então tem muitas outras peças na parte da suspensão do carro que podem estar ocasionando algum barulho ou algum defeito de funcionamento do carro. Como por exemplo, os amortecedores, se o amortecedor estiver estourado, pode estar piorando a direção e causando algum barulho extra. As molas do carro, conforme o carro vai ficando velho, elas vão perdendo pressão, sim, né? Então mola também se substitui, apesar de que a gente quase nunca troca. Agora não lembro o nome correto daquela peça, mas existe uma barra de torção embaixo do carro também. Eu vou fazer um corte aqui e vou mostrar para vocês. Essa barra de torção também ela tem peças que podem ser substituídas, né? Borrachas, esse tipo de coisa que também pode estar ocasionando algum barulho, algum defeito no carro. Você tem os pivôs que fixam a direção ali, a roda do carro, para que funcione a suspensão e a barra de direção. Então esses pivôs também podem estar estourados, tá? Então é um conjunto de mecanismos aí que tem que estar funcionando direito para que o carro não tenha nenhum problema. Então se você desmontar o carro, né, tirar a roda fora, você precisa avaliar várias coisas, né? Eu aconselho que você pegue e movimente o disco de freio, né? Segure ele firme e tente movimentar em mais do que um sentido, né? Tanto na horizontal como na vertical, para você avaliar se tem alguma folga ali. Pode ter alguma folga dentro no rolamento que fixa a parte do disco de freio. Então são várias coisas a se analisar ali. Então primeiro eu vou tentar tirar ali. Tentar não, vou conseguir. Soltou. Caraca. Nossa, mais duro, bicho. Olha o estado. Ó. Isso aqui não pode se mexer assim, ó. Deveria ficar parado no lugar. E aí vocês não vão conseguir ver, mas tem uma baita numa folga aqui. Nesse sentido.
Ó. Óleo novo. Tirar o zoom aqui. Ali, ó, ficou o eixo. Isso é que eu tava sofrendo pra tirar antes. Desrosqueada ali. Então eu virei todo o volante pra direita e aquela barra que vocês estão vendo ali, ela veio mais pra cá, então isso me ajudou. Eu achei que eu fosse ter que tirar essa chapa aqui, ó, do carro pra conseguir acessar isso ali. Felizmente não. O problema é que essa coifa que tava ali, que eu achei que tivesse boa, quando eu dei uma puxadinha ela rasgou. E isso aqui, se tiver rasgado, é um problema, porque aí vai entrar sujeira aqui. E conforme isso aí trabalhar, que ele vai ter articulação aqui que mexe, vai começar a entrar sujeira aqui dentro e vai estragar ele. Então eu tenho que trocar isso aqui, ó. Poderia ter comprado já, não é caro. Um pedaço de borracha eu não achei tão barato, 15 reais. Mas podia ter pegado já pra botar ali. Agora eu vou ter dois serviços. Se eu não comprar aquelas que são abertas, eu vou ter que vir aqui desmontar de novo a próxima vez pra poder colocar. Por bobagem, né? Já podia estar pronto. Então pensem nisso. Se você não sabe como é que tá o estado do carro, já pega e compra esse aqui também. Olha só. Ó, porque ela até parece que tá boa. Mas aí eu dei uma apertadinha, ela já tá toda rachada, ó. Amor, filma aqui pra mim. Um segundo. Filma um pouquinho aqui pra mim. Vem aqui onde eu tô. Já tá gravando, tá? Só segura aqui. Ó, vem por ali, ó. Então, tenta mostrar aqui, ó, onde eu vou botar a chave. Que eu vou tentar dar um aperto aqui. Tá? Ó, pessoal, voltando todo o volante para a esquerda, por cima aqui do carro, do cofre, eu consigo apertar, eu acho. Vamos ver. Podia ter afrouxado assim também, mas não me toquei. Tá bom, senão eu vou estragar a barra de direção. Isso? Só isso? Filma por baixo ali. Como assim? Mostra ali por baixo. Agora eu vou virar pra lá. Vai ver a barra de direção. Como por baixo? Ai, eu não vi que tava assim a roda. Aí, pessoal, vou tentar botar agora de volta o... Coloca, meu filho.
24, né, Ana? É. Nesse lado aqui eu vou botar um... Isso aqui é ruim de colocar. Precisa ter um alicate certo. Se eu for tentar apertar isso aqui com alicate normal, fica ruim, não fica muito bom. Vou pegar cinta plástica. Que apesar de não ser a coisa mais bonita, funciona muito bem. Vou puxar ele apertando o próprio puxa-boca. Infelizmente não pode apertar assim.
muito brick. Bom, galera, o vídeo desse era hoje. O vídeo... O quê? Bom, galera, o vídeo de hoje era esse. Eu espero ter contribuído com algum conhecimento para vocês, que vocês tenham aprendido alguma coisa nova, tá? E, por favor, lembre-se de se inscrever no canal, deixa seu joinha e, por favor, ativem o sininho, tá? Senão vocês não vão receber meu conteúdo. O YouTube, ele não distribui o conteúdo se você não tem o sininho ativado, tá? É muito difícil você receber outros conteúdos meus, tá bom? Então, deixa seu comentário aí também, que vai ser de muita ajuda, vai ser muito bem-vindo, tá bom? Até o próximo vídeo e valeu!